Você tá com um probleminha aí, Gorpo. Você não devia ter mexido esse cavaleiro verde. Vamos ver, então. Se eu mexer meu mago... Bem, o que você faria? Tem certeza? Prontinho. Desculpe, Gorpo. Mas o meu guerreiro pega o seu mago. Eu venci. Bela ajuda. É a última vez que eu sigo uma dica sua. Eu não tenho culpa se perdeu, não é? Preciso aprender a tomar suas próprias decisões. Zoar? A feiticeira deve estar mandando uma mensagem telepática pro Adam. Só pode significar encrenca. Granamir deseja vê-lo, Renan. Precisa de sua ajuda imediatamente. Granamir? Granamir não, aquele velho dragão de arrepios. Partirei para Darksmoke agora mesmo. Isso aí é que é Darksmoke? É, sim. Aguente, filho. Puxa, olha só que bagulhada! O que será que tem aqui dentro? Gorpo, não fique mexendo em tudo. Ai, mas... Ai, opa! Gorpo, o que é isso? Ai, socorro, me tira daqui, opa! que foi isso? Eu não entendi nada. Eu avisei para não ficar brincando com os tesouros de Granamir. Teve sorte dele não pegar você. Pois fique sabendo que eu não tenho medo de... Bem-vindo mais uma vez, Rayman. É um prazer revê-lo, Granamir. Eu acho melhor eu me apresentar. Meu nome é... Quieto, Gorpo. Oi, Granamir. Eu sou o Gorpo. Eu sou mais do que igual a você. Talvez possamos fazer alguns truquezinhos juntos. Que ideia foi essa, seu cara de lagarto? Olha aqui, ó. Eu vou fazer... Opa! Eu espero não ter dito nenhuma bobagem. A feiticeira disse que você queria minha ajuda. Aconteceu uma coisa bastante estranha. Parece que estão desaparecendo dragões da Montanha dos Dragões. Desaparecendo dragões? Puxa! Os dragões pediram a minha ajuda, mas até agora não encontrei sequer uma explicação para os desaparecimentos. E você está querendo que eu investigue, não é? Exatamente. Você é mais sábio que muitos humanos. Talvez você descubra alguma coisa que a minha mágica não conseguiu. Eu espero que sim. Se os dragões estão desaparecendo, quem sabe o que mais pode acontecer? Se descobrir alguma coisa e precisar de minha ajuda, basta chamar meu nome que eu irei. Nós vamos precisar de ajuda para vasculhar a Montanha do Dragão. Creio que Mecanek e Abelhão estão disponíveis. Venha, vamos buscá-los. Quantos dragões ainda precisamos, cara de cobra? Meu nome é Cobra Khan, cabeça de aranha. Respeite-me, eu vou lhe ensinar uma lição que jamais esquecerá. Um dragão, rápido! Estou vendo uma coisa, Abelhão. Cobra Khan e Webster, homens de esqueleto. E eles têm uma espécie de máquina estranha. Eu aposto que são eles que estão dando sumiço nos dragões, Mecanek. Vamos pegá-los. Prepare-se para ligar a plena força. Calminho aí, rapazes. É melhor vocês se renderem. Meu amigo aqui tem uma arma, ferrão. Ah, o meu gancho deterá vocês dois. Cuidado. Agora você vai sentir o gostinho do meu eletroferrão, grande Webster. Você deu um choque tanto nele, Abelhão. Ei! Um pouquinho de gás sonífero vai apagar você. Então terei que esticar o meu pescoço.
Você é mesmo uma dor de cabeça, Khan. Precisa de ajuda, amigo. Tome conta do Webster. Eu ainda tenho um truque reservado para o cara de cobra. Bom trabalho, Mecanec. Desta vez eu peguei você, Abelhão. Abelhão! Agora descansem para sempre, heróis. Ah, perdemos aquele dragão, mas pelo menos pegamos eles. Um momentinho aí, amigos. É o He-Man. A brincadeira acabou, Thor. É isso mesmo. Agora é a nossa vez. O raio transportador. Vamos mandar He-Man para outra dimensão. É, boa ideia. Ei, He-Man, estão indo para aquele estranho raio. É melhor eu segurar. Corpo, espere, não vá. Voe, voe, papagaio. Mágica, destrua este raio. Ih, eu acho que alguma coisa saiu errada. He-Man, Mecanec, Abelhão. Essa não, eles se foram, eu errei de novo. Pirralho intrometido. Ele nos mandou para Nero. Nós temos que ir para a cidade. Os Darmin nos ajudarão. Boa ideia. Mecanec, Abelhão, vocês estão bem? Aquele gás de Cobra Khan é muito poderoso. Mas eu estou bem. Eu também. Onde é que nós estamos, He-Man? Eu não sei. Em outra dimensão, talvez. Mas certamente não é eterno. Que faremos agora? Vamos seguir Webster e Cobra Khan. Eles devem saber onde nós estamos. Pra mim está bom. Isto não vai funcionar. Eu preciso de ajuda. Olá, seu dragãozinho. Eu sou seu amigo, sou seu chapinha. Olha, eu estou aqui para ajudá-lo. É verdade, Granamir me mandou. Você conhece Granamir? O que está acontecendo aqui? Granamir, que prazer em ver você. Por que você disse o meu nome? E onde está He-Man? Olha, eu também gostaria de saber, sabe? Aconteceu o seguinte, em primeiro lugar... Agora, sabemos o paradeiro de todos aqueles dragões. Mas nós ainda não sabemos por que foram mandados para cá. Eles foram mandados para cá para os jogos. Jogos que acreditamos vocês estão querendo impedir. Eu nada sei a respeito de jogos, mas esses dragões foram roubados do nosso mundo e eu pretendo levá-los de volta agora. Então não nos deixa outra opção. He-Man, o que é isso? É um campo de força. Eu não consigo rompê-lo. Para a galeria, agora! Escutem, eu não sei quem são vocês, mas vamos conversar com calma. Silêncio! Nós somos os Darmi. Eu sou o Verdor. E estes aqui são Kara e Bylon. O nosso mundo chama-se Meru. E já foi uma vez um mundo de grande poder e glória. Mas aí foi travada a grande guerra e o nosso mundo, nosso povo, ambos foram devastados. Só nós restamos. As guerras costumam sempre causar isso. Por isso é que é melhor evitá-las. Mas o que é que isso tem a ver conosco e com os dragões?
O único prazer que nos restou é apostar nos jogos que nossos ancestrais promoviam. Mas esgotaram-se os oponentes interessantes para os nossos jogos. Aí Cobra Khan nos procurou e nos ofereceu essas feras que vocês chamam de dragões. E o que foi que ele lhes pediu em troca? Em troca, os Daimin nos darão os meios para conquistarmos Eternia. E não há nada que você possa fazer para impedir, He-Man. Quer dizer, então, que vocês vão fazer os dragões lutar entre si e vão fazer apostas? Mas, claro, será realmente um dos nossos melhores jogos. Vocês são os ratos! Dragões são seres vivos, Verdor. Vocês não podem feri-los só para se divertirem. Entretanto, há uma outra possibilidade. Se você quiser realmente salvar essas suas feras preciosas... E qual é? Temos poucos de seus dragões a esta altura, mas queremos muito uma disputa. Você concordaria em lutar com o nosso campeão, Bellatron? Se vencer, nós soltaremos seus animais e vocês. Eu não estou gostando disso. É, eu também não, mas eu não consigo ver uma outra saída. Está bem, eu aceito. E a história toda é essa. Se eu pudesse fazer o raio funcionar de novo, poderíamos usá-lo para seguir o He-Man. Bem, então não percamos mais tempo. Puxa, você conseguiu. Apenas um gesto e pronto. Não é muito difícil. Para um mágico de verdade, é claro. Você está pronto, He-Man? Eu estou pronto. Então eu ordeno que agora venha Bellatron. Bellatron é um robô? Espero que He-Man consiga vencer essa sucata! Bellatron o pegou. Eu aposto 1000 pedras preciosas em Bellatron. Eu aceito. É um truque muito bom, mas eu sei como me sair desta! Muito bem, He-Man! Esplêndido, mas eu continuo apostando que Bellatron vence. Eu acho que você perdeu isto aqui, touro de lata. Isso deve pôr um fim naquele caldeirão enferrujado. Vamos, seu robô idiota! É hora de você fazer uma viagem. Oh, ele é magnífico! Aumento a minha aposta. Bellatron ainda não foi liquidado. Esse robô conhece mais truques do que Gordo. Está bem, sua chaleira gigante. Vamos terminar com isto. Bellatron o pegou desta vez. Aqueles raios vão sugar toda a força de He-Man. Veja. A minha força está acabando. Estou fraco. Vamos, levante-se, He-Man. Ele está conseguindo. Não vou conseguir recuperar minha força a tempo. Quê? Eu acho melhor fugirmos e bem rápido. Cospe fogo, Granamir. Eu vou ajudar o He-Man. He-Man, você está bem? Estou sim, Corvo. E com isso, ganhei tempo para me recuperar daquele disparo. E agora é a minha vez de atacar. Pode parar, Granamir. Agora você mostrou quem é o bom por aqui. Já derrotei o seu brinquedinho, Verdor. E é hora de você soltar os dragões e os meus amigos também. Não.
Você trapaceou. Aquela fera ajudou você, mas nós ainda poderemos detê-los. Então são vocês as pessoas que roubaram meus irmãos dragões. Puxa, o Granamir não é mole, não. Afinal, onde estão os dragões, He-Man? Eles estão lá, mas Cobra Khan e Webster escaparam. Você pode retirar Mecanec e Abelhão daquele campo de força? Mecanec, você consegue ver os bandidos daí? Deixa comigo, He-Man. Corpo, ajude Granamir a libertar os dragões. Nós vamos pegar o Webster e o Cobra. Tudo bem. Deve haver alguma coisa por aqui que... Este veículo deve nos tirar daqui. Procurem se proteger. Eu vou parar aquela coisa. O que aquele brutamontes está fazendo? Ei, eu não estou vendo para onde eu estou indo. O que aconteceu? O passeio terminou. Vão pagar seus crimes. O que está havendo? Por favor, grande criatura, nós não fizemos por mal. Não fizeram. Forçar dragões a lutar para vocês se divertirem. Agora vocês lutarão para o nosso divertimento. Granamir, espere. Você não pode fazer isso. Isto é justiça, He-Man. Não, não é. Fazer com eles o que eles iam fazer com os dragões torna você tão mal quanto eles. Mais uma vez, você prova que é o mais sábio dos da sua espécie. Eu não os farei lutar. Oh, obrigada. Obrigada. Sim, obrigado. Mas não vou deixar inteiro este lugar de crueldades. Dragões! Os seus jogos terminaram para sempre. Eu sugiro que parem de viver para se divertir e usem a sua inteligência e poder para alguma coisa mais construtiva. Mas como assim? Vocês disseram que Meroe já foi um mundo de glória e beleza. Pode ser novamente, se trabalharem para isso. Reconstruir quer dizer começar tudo de novo. E por que não? Talvez Meroe possa ser de novo o mundo que era. Não, amigo Pylon, não o mundo que era, mas um mundo muito melhor. É esse o espírito Verdor. Eu estou certo de que descobrirão que construir é mais divertido que destruir. Sua missão terminou, He-Man. Que tal voltarmos para a Eternia? Granamir, essa foi a melhor notícia que eu ouvi o dia todo. Os dragões voltaram para o seu lugar. E mais uma vez sou grato por sua ajuda, herói de Eternia. E quanto a mim, eu ajudei também. Eu não mereço alguma coisa? Sim, você merece. Ei, espera aí, pare! Deixa eu sair, seu encrenqueiro. Uma coisa dessa seria útil lá em Eternia. Pode tomá-la emprestada, quando bem entender. Granamir, para com isso. Para, me tira daqui de dentro. Ai, eu estou tonto. Ai, socorro. Na história de hoje, conhecemos pessoas com uma ideia muito estranha sobre diversão. Para se divertir, os Darmi queriam fazer os dragões lutar e machucar um ao outro. Felizmente, isso não aconteceu. Amiguinho, não existem dragões no seu mundo, mas existem animais. E machucar ou atiçar um animal não é um modo de se divertir. Tratem bem os seus animais. Eu tenho certeza que vai ser muito mais divertido. Tanto para vocês, como para eles também. Até a próxima aventura. Rocky!
Stratos, o que você está fazendo aqui? Estou checando o gerador do campo de força. Algum problema? Não. Eu vinha justamente fazer a mesma coisa. Então vou deixar a manutenção do equipamento para profissionais. Não foi minha intenção fazer o seu serviço. Bem, afinal, você é o líder. Está tudo em ordem? Tudo está sob controle, senhor. Não, espere. O esqueleto enlouqueceu. Nada pode penetrar nosso campo de força. Nada podia penetrar nosso campo de força, mas não funciona. Quer dizer que estamos sem defesa? Completamente. Nosso campo de força falhou. Teremos de lutar sem ele contra o esqueleto. Nós já começamos. Ótimo. Continue. Eu vou tentar consertar o campo de força. Alguém deliberadamente o destruiu. Atacar! Atacar! Eles estão sem defesa! Soltem! Cortina de fumaça! Fogo! É impossível! Não podemos atravessar a fumaça! Seus imbecis deviam ter agido mais rápido! Aqueles seres emplumados têm uma coisa que eu quero! Agora é tarde demais! Mas eu voltarei! Eu tenho que consertar o gerador do campo de força. Então, Stratos, você destruiu nossas defesas. Hoje quase fomos derrotados pelo esqueleto. E por quê? Porque nossa defesa falhou. Por sua causa, Stratos. Ele! Vocês não compreendem. Eu estava tentando consertar o gerador e não destruí-lo. Isso é o que você diz agora. Que outra pessoa, senão nosso glorioso líder, teria um acesso tão fácil ao centro de defesa de Arden? Só pode haver um castigo para tal traição. Banilo, mandá-lo para bem longe daqui. Meus amigos, eu lhes peço, não se precipitem. Por favor, o exílio é um castigo muito cruel para mim. Após alguns dias longe do ovo de Avion, perderei o poder de voar. É o que merece por nos trair. Raigor, exílio com ele! Você acabou de ouvir a vontade do povo de Avion. Vá, deixe-nos. Mas eu sou inocente. Você ouviu o povo? Vá! Está bem. Vocês todos podem lutar sozinhos contra o esqueleto. Depois de todos esses anos que eu lutei pela defesa de Avion, como puderam fazer isso comigo? Puxa, eu estou voando há horas. Vou descansar nessa floresta. Espere aí. Isso não é uma floresta. Isso aqui é um ninho. O carro! Ah, eu adoro passear assim na floresta. Gosto de ver a natureza bem de perto, sabe, Gordo? Sair da cidade. Ei, por falar em sair, abaixe-se! Stratos, ele está em perigo. Pelos poderes de Grayskull! Eu tenho a força! Assuma os controles, Gorpo. He-Man, de onde você veio? Eu estava de passagem e resolvi dar um pulinho até aqui. Está vindo!
Essa criatura não é má. Acidentalmente eu invadi o seu ninho. Gorpo, conhece o velho ditado que diz que mel funciona melhor do que vinagre? Sim, mas onde está o mel? Bem ali em cima. Acho que ganhamos um amigo para a vida toda. Mas me diga, Stratos, como é que se meteu nessa encrenca toda? O problema é bem pior do que você pensa, He-Man. Fui exilado de Avion. Mas por quê? Hoje, o esqueleto atacou a cidade. Nosso campo de força foi sabotado e me culparam. Sabe o que o exílio significa para um homem-pássaro? Perderei o poder de voar. Mas é claro, você ficará fora do raio de ação do poder do ovo de Avion. Minha única esperança de salvar minhas asas é achar o verdadeiro culpado, restaurar o meu bom nome. Mas quem é que poderia ter feito uma coisa tão terrível assim? Eu não sei, mas todos estão contra mim. Eu estou sozinho. Não, você não está. Eu estou com você, Stratos. Eu fico muito grato a você, He-Man. Deixa eu ir junto. Mas é claro, Gorpo. Lá está! Ataquem! Desta vez não falharemos! É um esqueleto. Já terminaram de consertar o campo de força? Não! Vamos guarnecer as defesas! Dispare a cortina de fumaça! Não está funcionando. Todas as nossas defesas foram sabotadas. Nada poderá me deter agora! Consegui! O ovo de Avion é meu! Breve todos teremos asas! Ele roubou o ovo, estamos condenados! Mas quem sabotou o nosso equipamento não pode ter sido o Stratos! Você viu o Rock? Procurei em toda parte, ela sumiu! O ovo sumiu! Chegamos tarde! Temos que ir à Montanha da Serpente e recuperá-lo! Eu tenho certeza de que o esqueleto escondeu o ovo e o manterá escondido até que o povo de Avion tenha perdido a habilidade de voar. Então, ele pode estar em qualquer parte do planeta. Como é que nós vamos achá-lo, He-Man? Só existe uma maneira. Nós precisamos da ajuda da feiticeira. Para o castelo de Grayskull. Sim, He-Man. Eu suspeitava de que alguma coisa estava faltando em Avion. Pelo que me disse, creio que sei onde o esqueleto escondeu o ovo de Avion. Há algum tempo, senti uma tremenda quantidade de energia surgindo. Surgindo da região do demônio. Região do demônio? Ai, que medo! É verdade, Corpo. É um esconderijo do aliado do esqueleto. Lagartal. Lagartal? Então deve ser lá que o esqueleto deve estar escondendo o ovo. Eu acho que sim. Mas como nós chegaremos lá? Só há uma entrada para a região do demônio. As Montanhas da Perdição. Ao pé da montanha mais alta, acharão a entrada para a região do demônio. Mas abra a porta com cuidado, He-Man. Não deve deixar nenhum dos demônios escapar. Lá está a entrada, como a feiticeira falou. O que vamos fazer agora? Diremos, abre-te, sésamo? Nós teremos que forçar. Andem depressa, vocês dois. Ei, espere por mim. A porta! Eu vou ter que destruí-la. Espere! Lembre-se do que a feiticeira disse. Isso mesmo. Não podemos nos arriscar a libertar nenhum dos demônios. Corpo, vai ter que esperar por nós. Está bem. Vou tomar conta da nave. Ou de outra coisa. Agora vamos andando. Grau, rei dos demônios. Por que me chamou?
Está guardando o ovo de Avion para o esqueleto, não está? Estou. Talvez esteja interessado em saber que He-Man e Stratos estão aqui, agora, na região do demônio, procurando o ovo. He-Man, obrigado pela informação, Kral. Tem mais ainda. Hora da entrada. Tem mais um. Então, o corpo está aqui também. Por que a gente não liquida todos eles? Cautela, Lagartauro. Somente temos o poder de abrir a porta para o mundo acima de nós, duas vezes por ano. Se fizer isso agora, é melhor ter uma boa razão, Lagartauro. Liquidar aquelas pragas é uma boa razão para mim. Eu vou cuidar do He-Man e meu bichinho de estimação cuidará daquele feiticeiro de meia tigela, Corvo. O ovo de Avion pode estar em qualquer parte desse labirinto. Nós o acharemos. Por que será que chamam isto aqui de região do demônio? Eu ainda não vi nenhum. Até agora está correndo tudo bem. Poxa, eu acho que falei cedo demais. Isso aqui está tão chato. Venha, Stratos. He-Man, estou começando a perder o poder de voar. Eu sei, mas não podemos parar. Você vai ter que caminhar. Tudo bem? Como Sim. estará o corpo? Puxa, acho que me livrei dela. Lagartão! Então, He-Man, veio me fazer uma visita. Eu vim devolver o ovo de Avion a seus legítimos donos. Não vai pegá-lo, afaste-se! Passe agora, He-Man! Me solte! Eu cuidarei disso, Stratos. Socorro, me solta sua minhoca gigante. Puxa, como é bom te ver. Segurei. Eu queria tanto que o He-Man voltasse. Mas o que há, Stratos? Como um homem pássaro, eu não gosto muito de gaiolas. Rock. Eu fui capturada quando o esqueleto atacou o Avion. Mas o que ele iria querer com você? Eu não sei. Por favor, me ajude a sair daqui. Por que não admite, Rock? Nós sabemos que foi você quem sabotou as defesas de Avion. Você fez um trato com ele, não foi? Agora compreendo por que me acusou tão rápido. O esqueleto me fez trazer o ovo para este lugar.
Mas em vez das riquezas que me prometeu, me tornou prisioneira do Lagartauro. Que é o que você bem merece por trair o povo de Avion, Rock. Bom, vamos soltá-la, Stratos. Depois dos crimes que cometeu... Todo mundo merece uma segunda chance, Stratos. E além disso, agora precisamos de toda a ajuda que conseguirmos. Depois que tivermos devolvido o ovo de Avion, Rock poderá enfrentar a justiça do seu povo. Se me ajudarem a sair daqui, eu os levarei onde estão escondendo o ovo. Por que acreditar em você? Você vai nos trair de novo, eu sei. Eu quero reparar o erro que cometi. Aceitarei qualquer castigo que o povo pássaro achar justo. Mas, por favor, me tire desta terrível gaiola. Está bem. A visão de um membro de minha raça numa gaiola é mais do que eu posso suportar. Não vai se arrepender, Stato. Espero que não, Rock. Agora vou atrás daquele idiota, Musculoso. Já posso sentir os meus poderes voltando. Devemos estar perto do ovo. O ovo está na próxima câmara, mas está sendo guardado por um dos animais de Lagartauro. Por eterno. Vamos apanhar o ovo enquanto o monstro dorme. Tarde demais. Vocês dois distraiam ele e eu apanharei o ovo. Você acha que venceu, não é? Pois perdeu. Se o esqueleto não puder ficar com o ovo, também Ávio não ficará. Este míssil está programado para rastreá-lo e destruí-lo. Pelo que pode ver, o seu míssil já era, Lagartauro. Espere, Lagartauro. Deixe-os ir. Por quê? Porque, idiota, a única saída para eles será arrombando a porta para o mundo exterior. Teremos liberdade total para espalhar o mal pelo mundo inteiro. E agora? Você se lembra do que a feiticeira disse? Não podemos arrombar a porta. Nós não temos escolha. E nem você conseguiu? É, e a encrenca vem logo atrás de nós. Se o nosso amigo puder forçar aquele dragão a voltar para aquele buraco, eu acho que poderei fechá-lo. Isso deverá manter esses demônios presos para sempre. Agora vamos levar esse ovo para o seu devido lugar. Eu acusei Stratos de sabotagem. Mas fui eu que traí vocês. Traidor! Não, exílio é castigo muito cruel para a nossa raça. Rock já reconheceu o seu próprio erro, Stratos. Ela ajudou a salvar o ovo. Eu confio nela, He-Man. Mas ela será despojada de seu posto e ficará sob observação até que mereça a confiança de todos outra vez. Nobre povo de Avion, nosso precioso ovo foi devolvido. E com ele temos um novo amigo e protetor. E vamos agradecer ao nosso melhor amigo, He-Man. Na história de hoje, Stratos de Avion aprendeu o verdadeiro valor do perdão. Quando alguém faz uma coisa da qual não gostamos, pode ser duro perdoar. E é nesses momentos que devemos nos lembrar de que todo mundo merece uma segunda chance. Todos nós cometemos erros, e é aí então que é bom termos um amigo que nos entenderá e nos dará uma outra chance. Certo, amiguinho? Isso mesmo! Tudo bem, até a próxima. Majestades e amigos, orgulhosamente apresento para sua diversão a misteriosa mágica do desaparecimento do príncipe. Eu gostaria mais de ver o mistério do desaparecimento de Gorpo. Papai, seja bonzinho. Gorpo praticou este truque a semana inteira.
Adam, entre na caixa, por favor. É, Tina, ainda bem que Adam está na caixa e não eu. Eu só espero que ele esteja bem. E agora, as palavras mágicas. Mingou, mangou pra cabeça, príncipe de Eternia, desapareça! Ei, espera um minuto. Papai! É, não sei o que aconteceu, eu acho melhor inverter a mágica. Mingou, mangou, mingou, mangou. Mentor, volte logo. Opa, o rei e a rainha desapareceram. E nós também. Puxa vida, errei de novo. Todo mundo sumiu, menos o Adam. Adam, é melhor ver se ele ainda está bem. Adam, você está aí dentro? Nossa, mas como estava cheio lá dentro. Eu já devia saber que não devia ficar perto durante as mágicas malucas de Gorpo. Eu acho que usei muito Mingu e pouco Mangu. Será que eu posso tentar outra vez? Por hoje, nós já tivemos mágica de mágico. Mas, majestade, eu... Gorpo, eu disse chega de mágica. Mas eu não fiz isso. Não, não fez. Essa é minha pirâmide mágica, a única que deixei em Trola. Drielle. Que bom ver você. Como estão as coisas em Trola? Me diga. Nada bem. Seu tio Mondrok já não é mais o chefe da Academia de Mágica. Por quê? O jovem mágico Snow alegou que seu tio estava velho para o cargo. Ele desafiou seu tio para um duelo de mágicas. E Mondrok perdeu. Isso é impossível. Meu tio é o melhor mágico de Trola. Ele está muito abatido, Gorpo. Eu vou lá agora mesmo conversar com ele. Eu sabia que você ajudaria. É, e eu também gostaria de ir, Gorpo. O seu tio nos ajudou no passado. Eu levaria você, mas é muito grande para a pirâmide mágica. Pedirei à feiticeira que mande a mim e Pacato através de um dos portões mágicos. Eu não quero ir. Eu odeio os portões mágicos. Eles fazem os meus bigodes coçarem. Está bem, Adam. Você vai à feiticeira e nos encontraremos na casa do meu tio. Venha comigo, Pacato. Precisamos ver a feiticeira no castelo de Grayskull. Oh, vida! Pode atender Gark e mande embora, seja quem for. Eu não quero receber visitas. Gark, eu te disse! Gorpo, meu rapaz! Oi, tio! Pare com isso, Gark! Puxa! Que bom ver você, rapaz! Bom mesmo! Quando Drielle disse o que aconteceu, eu vim bem rápido! Aconteceu? Ora, não aconteceu nada! Ora, tio, eu sei tudo sobre você não ser mais o chefe da Academia dos Mágicos. Ah, isso. Você não precisava se preocupar, rapaz. Eu ia sair de qualquer maneira. Eu estou muito velho para trabalhar com mágica. Que, tio? Sou eu o Gorpo, se lembra? Você não tem que fingir pra mim. Ah, Gorpo, você está certo. Eu estou fingindo. Eu não posso nem acreditar que isso aconteceu. Ora, tio, conte-me tudo. Talvez eu possa fazer alguma coisa. Bom, isso foi uma grande surpresa para mim. Snoopy era um dos meus melhores alunos, mas eu não sabia que era tão ambicioso. As coisas estavam bem quando a competição começou. As mágicas de Snoopy eram boas. Nós competimos mágica com mágica. Então alguma coisa saiu errada. Eu me senti fraco, como se meu poder estivesse acabando. Eu tentei outra mágica. Foi um completo desastre. Daí pra frente, nenhuma das minhas mágicas funcionou. O Conselho Carmesim decidiu que Snoopy tinha razão a respeito de minha velhice e fizeram dele o chefe da Academia de Mágica. Bobagem. Você é um bom mágico como sempre foi. Deve haver outra razão pra sua mágica ter falhado. Isso mesmo. Vou saber o porquê começando com uma visitinha ao Snoopy.
Sua passagem para a Trolla já está pronta. Está pronto para viajar, Pacato? Eu já disse a você que eu não quero ir. A dimensão de Gorpo está cheia de lugares assombrados. Ah, não seja bobo. Eu não estou sendo bobo. Eu estou sendo cuidadoso e também não quero ir. Tudo bem, Pacato. Se você não vai comigo, eu sei de alguém que vai. Ótimo. E chama-se Gato Guerreiro. Pelos poderes de Grayskull. Esse é o tipo do golpe sujo, Adam. Eu tenho a força! Espero que ele esteja em casa. Quem é você? Ei? O que, que você quer? Sou o Gorpo, sobrinho de Montlock. Eu queria saber sobre o duelo de mágicas que você travou com o meu tio. Eu venci de maneira justa. Ele está muito velho para fazer mágicas. Eu estou muito ocupado para falar com você. Adeusinho! Quem? Puxa, como ele é grosso. O que vamos fazer agora, Gorpo? Tem alguma coisa errada nessa história toda. Acho que devemos dar uma olhada lá dentro. Garg, espere a gente aqui, hein? Abadaba, dividamos! Uma piscada e nós já vamos! Corpo, é Snoop! Temos que nos esconder rápido! Vamos seguir! Por que demorou tanto? Eu tive que me livrar de uma praga. Você está pronto para continuar sua lição de mágica? Estou. Saga, Shuga, Simbasi! Taga! Suba, Simpo! Quem é essa criatura terrível? Seu nome é Lagartauro. Ele é um dos homens do esqueleto. Parece que o Snoop está ensinando a ele a mágica de Trolla. Não, não, está tudo errado. Se você quiser de fato aprender essa mágica... Ah, se eu não aprender, você se arrependerá, Snoop. Eu preciso de sua mágica para usar em Eternia. Poderei mostrar ao esqueleto que tem um valor. Eu não contaria com isso, seu desdentado horrível. Você! Você é um amigo de He-Man. Isso mesmo! Vou levar você e Snoopy para o Conselho de Carmesim. É mesmo? Ei! Pegue! Use sua mágica antes que ele use dele para escapar. Snoop, seu traidor de uma figa! Leve-os para a fortaleza. Eu estarei lá daqui a pouco. Gark, o que foi? O que foi? Gorpo e Drieli capturados pelos Krulls? Oh, não! O que é que nós vamos fazer? Talvez eu possa ajudar. He-Man! Estou feliz em vê-lo. Você pode me ajudar a salvar Gorpo e Drieli. Venha comigo. Esse lugar me enche de medo. É, não é exatamente um lugar para se fazer um piquenique. Socorro! Socorro! Montrock! Eu tenho que libertar Montrock. Aquele monstro quase me liquida. Não, cuidado, He-Man! Eu acho que agora... Agora... Chega!
Parece que dessa vez você ficou bem enrolado. Você chegou aqui são e salvo, não é verdade? Não sei o que está tramando, seu bafo de jacaré, mas não vai se dar bem não, ouviu? O que vai fazer com eles, Lagartauro? Acho que vou deixar os Krums decidir. Nunca pensei que o chefe da Academia de Mágicas de Trolla pudesse trabalhar com vilões. Você devia se envergonhar disso, Snoop. Corpo está certo. Que tipo de trolano é você? Ele é do tipo assustado. E se for esperto, continuará assim. Meu tio jamais teria aguentado isso de um brigão como ele. Por isso é que eu ajudei a este covarde a derrotá-lo. O que você quer dizer? Eu venci o duelo com o Modrock sozinho! Ah, seu verme! Você nunca teria vencido Modrock sem mim. Eu estava escondido próximo durante o duelo e usei um raio nele que enfraqueceu seus poderes. Eu sabia! Ninguém teria vencido meu tio assim! Ah, o que que eu fiz? Eu estava orgulhoso de mim mesmo e agora... Ainda não é tarde demais! Você pode se corrigir! Pare o Lagartauro! É! Você está certo! Eu vou acabar com ele! Você não é apenas um touro! Snoopy, você é um traidor! Pegue-o! Lá está ela, a Fortaleza de Krum! Gex! Isto deverá retardá-los! Agora um pequeno giro. Os Krums fecharam o portão. Então vamos arrombar. Venham! É claro que nós vamos! Vocês três terão a honra de serem as minhas primeiras vítimas de Trolla, mas antes... Está acontecendo alguma coisa? Aposto que meu tio está vindo para nos salvar. Temos que nos soltar. E agora que o Lagartauro se foi... Vamos! Mas e eu? Por que eu deveria confiar em você depois de tudo o que fez? Mas eu posso ajudar! Eu quero! Oh, ele tentou nos salvar, Corpo. Não podemos deixá-lo assim. Está certo. Se você acha que devemos, então lá vai. Ah, quando eu descobrir quem se atreveu a me atacar... He-Man! Lagartão, então é você que está por trás disso. Onde está meu sobrinho, seu safado? Rápido, pegue-os! O Gato Guerreiro e eu cuidaremos desse grupo. E você tente achar Gorpo. Puxa vida! Este lugar tem mais curvas que um túnel de trem fantasma. O meu bichinho de Trolla cuidará de He-Man. Desista, Lagartauro! Ou a minha próxima mágica não falhará! Desista! E a minha será em dobro, seu cara de bolsa! É, seus tolos! Pegue-os! Ei, Skarg! É o bicho mais perigoso daqui! Estou morrendo de medo! Minha mágica vai pará-lo! Tome isso, seu verme! Ah, ele pegou Snoop! Peça ajuda, Adriele! Eu vou tentar salvá-lo! Deixa comigo! Yahoo! Este lugar tem mais curvas que uma... Adriele! Seu Mudlock! Corpo Snoop precisa...
precisam de ajuda. Vamos. Espero que vocês pirralhos estejam bem confortáveis. Eu acho que é o nosso fim. Ai, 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 ai. O quê? Tinha uma broca! Puxa! Rapazes, vocês não podem pegar Skarg sozinhos. Só vai funcionar com as nossas mágicas juntas. É melhor a gente começar a juntar, Tio, porque ele está voltando. Rápido, vamos juntar as mãos. Pimbo, pambo, plinha, fera do mal, fique pequenininha. Agora não é tão assustador, não é? Ah, meu lindo monstrinho. Ah, essas pragas acabaram com ele. É, eu tenho que dar o fora daqui. Agora estou salvo. Não tenha tanta certeza disso, seu bicho nojento. Não, espere! Mas que banho você tomou, hein, seu bobão? Puxa, que bom vir você, He-Man. Eu digo mesmo, amiguinho. Parece que o Lagartauro quer brincar um pouco mais. Vou dar uma coisa pra ele se divertir. É, você vai levar a sua agora. E você também vai levar a sua. Bom trabalho, Driele. Ora, com tanta mágica e músculos, eu tive que dar a minha ajudazinha. Yeah. Eu acho que já é hora de nós irmos para casa. Eu estava errado, Montrock. Agora eu sei. Eu acho que eu desejei ser importante e me esqueci o quanto vale a experiência. Eu sinto muito. Eu não acredito nisso. Ora, ora, sobrinho. Eu acho que Snoopy aprendeu a lição. Além do mais, os trolanos costumam perdoar e esquecer. Não sei, não. Seu tio está certo, Gorpo. Pedro e Snoopy, por mim. Por favor. Está bem, Snoopy. Eu perdoo você por causa da Driele. Obrigado, Gorpo. Isso significa muito pra mim. Já é hora de nós voltarmos para a Eternia, Gorpo. O portal da feiticeira não continuará aberto por muito tempo. Mas vocês não podem sair. Não antes do nosso banquete. Nós temos um gubô assado ao forno. Gubô assado? Puxa, é o meu prato favorito. Bom, eu acho que nós podemos ficar um pouquinho mais. Não é, Gato Guerreiro? É, e quanto a Lagartauro? Ele está preso. Pode trazer o banquete, Montrock. Gubô assado! Ai, estou doida pra comer. Na história de hoje, Snoopy aprendeu uma lição importante. Ele descobriu que quando os mais jovens e os mais velhos trabalham juntos, podem conseguir muito. Pessoas mais velhas têm experiência e podem ajudar os mais jovens se forem ouvidos. É por isso que vocês devem respeitar os mais velhos e ouvir os conselhos deles. Bem, Gorpo, desta vez você está certo. Eu estou sempre certo. Até a próxima. Alto! Quem vem lá? É o Gorpo, o grande, e seu truque dos mil globos. Quantos? Bom, de fato não são mil. Que você acha de sete? Aí está, a nave do gelo da estação. Quanto mais, melhor. E mais rápido do que o olho pode seguir. Sim! Epa! Alguém está tentando roubar a nave do gelo!
Nave do quê, meu filho? Ah, ei, ei! Você não vai chamar a guarda? Não, vão saber que eu tive culpa por ele ter passado. Acho que precisamos de ajuda aqui. O que é, Gorpo? O que é? Bem, é o Felipe. Vamos, Pacato. Nós precisamos salvar o Felipe. É, mas que história é essa? Vai cair fora daqui. Pelos poderes de Grayskull! Ah, mas que falta de educação, lagartão. Que tal um cumprimento educado? Assim. Vamos manter tudo organizado. Isto aqui pertence aqui. E o seu lugar é onde não poderá criar mais problemas. Adeus, lagartão. Faça uma boa viagem e não se esqueça de não dar nossas lembranças ao esqueleto. E o que é pior, Felipe não quis chamar a guarda. Por quê, Felipe? Você sabe o que deve fazer quando há perigo. Eu ia chamar a guarda, mas é que eu não tive tempo. Eu estava muito longe do botão de alarme. Por que ele não assume logo? Por que ele não para com todas essas desculpas? Você cometeu um erro. Por que não diz a eles o que aconteceu? Eu não sei do que você está falando. Eles deviam chamá-lo de fracote. Mas me dê mais uma chance para que eu pegue aquela nave do gelo. Quieto, ou transformo você numa valise. Eu concordo com o Dylan. O Felipe tem que aprender a assumir responsabilidades. Vou transferir você, Felipe, para o topo do mundo para ajudar a vigiar a estação meteorológica. Aquilo é para derrotados. Eu não quero ir. Eles estão fazendo exatamente o meu jogo. Eles terão que usar a nave do gelo. Gelão! Onde está? Aqui. Onde mais eu estaria? Ainda não consegui atravessar a tela protetora da estação meteorológica. Você vai conseguir agora. Os tolos estão mandando um novo guarda. Quando ele baixar a tela para entrar, será a sua chance. A estação meteorológica é onde controlamos o clima de toda a Eternia. Eu estou sendo exilado para lá. Não é justo. Não, não é verdade, Felipe. É um posto importante. É um bom lugar para se adquirir responsabilidade. Quando você vir a tela protetora em torno da estação, puxe esta alavanca para desativá-la. Puxe apenas no último segundo e solte-a tão logo tenha atravessado a tela. Felipe, você está me ouvindo? O quê? Ah, é claro, é claro. Que esperar o caça do gelo. Talvez hoje eu consiga atravessá-la sozinho. É melhor eu testá-la. Talvez não esteja funcionando. Por outro lado, talvez esteja. Cinco, quatro, três, dois, um. Agora! O que acham disso? Ah, eu ia me esquecendo. Finalmente consegui entrar. Agora é que vamos agitar o tempo. Oh! Oh! A sua função é checar o edifício. Se as portas estão vedadas contra o frio, verifique se estão bem vedadas. Este é o seu bastão congelante. Use-o para deter qualquer invasor. Alguma pergunta? É simples demais.
tão frio lá fora. Nenhum. Obrigado, menino. Isso me faz bem. Agora só quero ver se você vai gostar disso. Há alguma coisa errada na estação meteorológica. Olha só o tamanho daquela geleira. É, está ficando cada vez maior. E vindo em nossa direção. Vai ter que voar até lá e ver o que está havendo, Tila. Ela não pode. O que causou a mudança de clima encheu a atmosfera de partículas negativas. Não há comunicação e nada pode voar. Nesse caso, então, eu vou verificar a nave de ataque. Você não precisa ir comigo, Adam. Puxa, que ótimo. Está muito frio lá fora. É, e eu acho melhor você se agasalhar, Pacato. Nós vamos partir agora mesmo. Fugindo da geleira. É mais uma razão para determos essa geleira antes que ela destrua todos os animais da região. Ei, esperem! Tenho péssimas notícias para vocês, ruins mesmo. Eu acho que aqueles anões estão com cara de poucos amigos. Vamos ter que mandar a nave de volta e subir a geleira a pé. Mas primeiro temos que passar por aqueles anões. E eu não creio que aquele lobo goste de mim. Eu vou ver se conseguimos desviar deles. Vamos embora, Pacato. Adam, espere! Ah, não importa. Terei que fazer isto eu mesma. Pelos poderes de Grayskull! Em paz. Deixe-nos passar. Magatok, Sargatok! Eu acho que ele falou que não foi muito com a cara da gente. Gato, por que você não cuida daquele lobo pra mim? Ah, então você tá querendo brincar, não é? Epa! Bom, eu acho que já dei um jeito nisso. E eu vou dar um jeito nesses anões antipáticos. Já sei, uma avalanche, mas Tila está bem no meio e ela já tem problemas demais. Não, se eu acertar o meu arremesso. Obrigada, He-Man. Mas o que está fazendo aqui? Estão tendo problemas com a estação meteorológica, não estão? Sim. Adam saiu em busca de outro caminho. É melhor não esperarmos por ele. E quanto aos anões? Quando eles descobrirem um jeito de sair de lá, já estaremos bem longe. Como iremos passar? Nada consegue penetrar a tela protetora. Corpo, não faça isso! Ei! Ui! Ei! Ei! Ui! Acredito que exista um modo melhor. A minha espada pode absorver a energia. Thank you.
que esteja aqui, He-Man. Eu não sei como ele entrou. Eu não tive culpa, tive o maior cuidado. Já chega, Felipe. Então é o gelão que está aí, não é? Isso quer dizer que o esqueleto está por trás disso. Grande novidade. Eu vou ver se existe algum outro meio de se entrar. Nós temos que encontrar o gelão e detê-lo. Você ajuda a Tila, Gorfo. Eu vou ver como nós poderemos entrar. Como posso ajudá-la se não consigo achá-la? Manual do tempo. Como fazer chuvas de primavera. Controlar ciclones. A temperatura aos antigos subníveis não deve jamais ir abaixo da linha azul do termômetro. Ver nota no rodapé. Ah, porque isso acordaria a grande lagarta do gelo congelada há muito tempo. Ué? Grande lagarta do gelo? Ai, bolas! He-Man! He-Man! Pra onde foi todo mundo? Ei! Tila! Tila! O gato guerreiro achou alguma coisa. O gelão deve ter feito isso. Eu tenho novidades. O que é que houve? Nós temos que retirar Tila de lá. Para trás, Gorfo. Eu tenho que achar um lugar em que haja uma rachadura. Ah, aqui tem uma. E agora é só atingir o lugar certo. Obrigada. Estava fria aqui. Mas onde está o gelão? Ah, ele aparece. Podemos contar com isso. Vamos esquecê-lo agora. Nós temos que encontrar os subníveis abaixo de nós, próximos do centro de Eternia. Espalhem-se e procurem pelo caminho. Meu Deus, esqueci de contar pro He-Man sobre a grande lagarta do gelo. Puxa, pelo menos ela está dormindo. Corrigindo, ela estava dormindo. Bem compridinha, hein, moça? Olha, foi um prazer falar com você, mas eu agora tenho que ir, sabe? Peraí. Não estou chegando a parte alguma. Socorro! O corpo está em perigo. Ei, está confundindo tudo. Você devia se transformar em borboleta e não eu. Sabe, eu fico impressionado como você frequenta lugares estranhos, Gorfo. Ah, essa não. Eu não vou ficar amarrado em você. Eu vou detestar ver você toda enrolada. Opa! Ai, agora eu sei como um peão se sente. Ai! Gorfo, essa lagarta não é má. Você só atrapalhou o seu sono. É hora do cochilo, amiguinha. E quando você acordar, será uma linda borboleta. Philip, será que eu ouvi você? Philip! Mas onde está o gelão? Ele teria que estar vigiando essa escada. Ele deve estar por perto. Está na parede. Agora, se nós conseguirmos mantê-lo lá... Gorfo, você trouxe aí seu pozinho mágico? Mas é claro, vou jogar meu pozinho nele lá mesmo. Ele não vai a parte alguma. Ótimo, você pode cuidar disso. E depois solte o Philip. Eu tenho que chegar até a fonte de calor. É, vamos ver. Eu acho que o rosa é para reter. Isso dará um jeito no gelão.
E o verde é pra derreter, portanto, lá vai, Felipe! Ih, eu acho que eu misturei tudo. Não fique parado aí. Vamos! Eu tava sentindo um frio danado. Podemos ir só até aqui. A boa notícia é que Philip está livre. A má notícia é que o gelão também está. Como aconteceu isto? Bem, eu misturei os pós. A culpa foi toda minha. Nós falaremos sobre isso depois. Agora nós temos que chegar ao centro de Eterni e trazer algum calor pra cá. Por que você contou tudo a eles? Se deixar que saibam que cometeu um erro, não vão gostar de você. Puxa, se isso fosse verdade, eu não teria nenhum amigo no mundo. E sou um sujeito muito querido. É melhor você ir em frente, He-Man. Eu vou retê-lo. Eu vou botar He-Man numa fria. Isso é o que você pensa, cara gelada. Não toque nele, gato guerreiro, ou congelará. Pronto, eu consegui! Ligar o ar-condicionado. É, meu amiguinho. Parece que o gelão está começando a entrar numa fria. O calor derreteu o gelo na sala de controle. Os guardas ficaram bem e nós podemos ajustar os controles do tempo. Quero agradecer a todos por salvarem Eternia. Mas como isso aconteceu, afinal de contas? A culpa foi toda minha, Majestade. Se não tivesse sido eu, o gelão não teria entrado lá. Parece que você aprendeu a assumir responsabilidade, Felipe. Ei, você assumiu a culpa. Não tem medo que não gostem de você? Negativo. Eu vi você assumir a culpa e você é um sujeito muito querido, Gor. Quanto a você, Adam. Ah, essa não. Essa não. Onde estava você quando eu... Ah, ele nunca está por perto quando eu preciso dele. Mas tenho que admitir que você gosta quando ele está por perto, não é mesmo? Isso é. Mas não se atreva a dizer a ele que eu disse isso.